Associação Animação Geringonça. Noite brilhante, não me canso de repetir. Recriar a noite de fim do ano da Madeira. Muitas estrelas, muitas meias-luas. Muito dourado, muito vermelho. Das mulheres vêm então os homens, como há bocado tinha referido, uma aula só de masculinos. E enquanto se continua a vislumbrar e a desfilar a Associação Animação Geringonça, perguntava eu, Bruna, o que é que se sente atrás da geringonça? Chama-se amor à camisola e gostar muito deste, que é principalmente gostar deste, porque é bastante cansativo, isto é um fato de esponja. Estou alagado, mas isso até o ar do colégio, vasculando, brincando, fazendo a festa com os mais novos, que são eles o especial, que a gente vem de palhaços. Pedem-nos sempre para ver uns palhaços. Que é engraçado, e as crianças gostam, e nós fazemos brincadeiras com as crianças. E tirando os palhaços, eu restante, porque os palhaços são sempre os mesmos, os palhaços não há mais de dizer. Bom, palhaço, continuações. De facto, fica então aqui o primeiro palhaço da noite desta trupe que está aqui já a desfilar e a ser então esta segunda da noite. Eles que trazem 160 elementos. As cores são sobretudo o rosa e o prateado. A ala mais colorida são de facto estes palhaços que vêm aqui a introduzir a magia que vem neste carro. Cartolas, coelhos, magia feita por não David Copperfield ou Luís de Matos, mas magia de facto à maneira deles. Estão com uma grande pedalada, uns mais gordinhos do que outros, mas enfim, já vamos vislumbrando ali em cima os mais despidos. Vêm com muitas plumas, os dourados, os prateados, mas também com grande, grande energia. E é preciso lembrar que já estão há sensivelmente 1 hora e 50 minutos a dançar. Estamos aqui deste lado ainda com a mesma trupe de há bocado. Continuamos com a Associação Animação Geringonça. Desde já agradeço à Bruna que está um pouco antes do sítio onde concentramos em uma parte das câmaras para levar até vós esta emissão da RTP Madeira, a transmissão do cortejo. Desde já agradeço à Bruna que está um pouco antes do sítio onde concentramos em uma parte das câmaras para levar até vós esta emissão da RTP Madeira, a transmissão do cortejo. Acabar esta passagem pela Avenida Arriaga para depois darmos caminho àquilo que vai ser a Fábrica de Sonhos. É aquela, a trupe seguinte que aí vem. Antes disso, continuam os vermelhos, continuam estas plumas, continuam esta maneira de dizer, e esta é uma noite brilhante para a Associação Geringonça. Uma transmissão em direto da RTP Madeira para a RTP Internacional e também para a RTP Açores. Boa noite mais uma vez a todos e divirtam-se connosco. Imensa pedalada, isto é o máximo. É sempre bom ver esta época aqui. A ilha fica...
E a noite, o que é que nos repele? A noite é pela noite dentro, mesmo pela noite dentro. Esta noite nunca mais acaba e esta época acaba só na sexta que vem, que é em tempo do outro. É só festa, só noite, só alegria. É o que nós temos que ver, não é? A Petra Camargo, como muitos devem recordar, na Operação Triunfo, uma cara madeirense a também a ter uma participação a nível nacional no mundo da canção. Eles estão aqui, de facto, todos muito animados. E aproveito para ir já adiantando, porque aqui há uma ala constituída por crianças. Eles vêm vestidos de coelhinhos e trazem também umas cenouras na mão. Vêm, de facto, muito concentrados, mas ainda com muita vontade de dançar e continuar, porque ainda falta um grande percurso. Chama-se Obrigada. Fábrica de Sonhos. É a trupe seguinte que vem aí. Adeus, Geringonça. Olá, Fábrica de Sonhos. É a trupe que vem aí imediatamente atrás. É às vezes um pouco impossível perceber aquilo que eu próprio digo. Estava eu a dizer que chama-se Fábrica de Sonhos. É a trupe que aí vem atrás. O tema desta noite e desta noite para a Fábrica de Sonhos é magia. E é magia porquê? Porque, diz a Fábrica de Sonhos, todas as noites da Madeira são mágicas. Cerca de 150 elementos compõem esta Fábrica de Sonhos, que é, de certa forma, dirigida por Maria José Pita, desde há 5 anos a esta parte. Não há praticamente uma cor dominante assim, e sempre houve uma dominância em relação a esta trupe, são os palhaços, que são eles que vêm abrir, de certa forma, o cortejo. A música não é original, é uma música no mínimo bem divertida, chama-se Witch Doctor dos cartoons. Estes palhaços são aqueles que basicamente são os mais simpáticos e mais brincalhões. Atrás e a abrir rapidamente a trupe vem uma trupe de coelhos, que é esta que nós estamos a ver neste momento nas imagens. Depois onde aparecer umas cartas, depois também onde aparecer uns mágicos e respectivas partners. E os palhaços são realmente os membros mais velhos deste grupo. Tudo normalmente é abrilhantado, como já vai sendo o hábito, pela ajuda dos hot dancers. O carro alegórico é aquilo que se vê neste momento. Está enfeitado com uma cartola, com também um coelho e algumas cartas. Basicamente é isto que é magia. Os mais habituados quando falamos em carnaval e seguem um esquema um pouco diferente. Não é por causa disso que não são nem divertidos, nem espalhafatosos, nem alegres. Fábrica de Sonhos, o tema é magia. Um carro alegórico com uma série de palhaços brincalhões. Aliás, eu só esperava que aquele carro tivesse uma estrutura bem forte, senão... É aquilo que podemos ver logo atrás de mim. Uma série de palhaços muito brincalhões, depois de um carro que nós estamos a abrir, que eu espero que aguente, mas nunca se sabe o que é que pode acontecer. Nós vamos tentar conversar, pelo menos com a Maria José Pita, que é responsável deste grupo. O tema tanto deste grupo, de escolha deste grupo, é magia. A justificação dada por Maria José Pita e pelo grupo é que todas as noites da Madeira são mágicas. São os palhaços, eu bem dizia que eles eram divertidos. Vamos ouvir um pouco da música deles. Fábrica de Sonhos. O tema chama-se É Magia. É Magia. Ah, ah.
bem, muito mesmo. Está bastante público pela estrada, o tempo está ótimo, está espetacular mesmo, muito bom mesmo. Esta dança é difícil de fazer. Não, e um facto curioso é que eu e a Gabriela, este ano, estamos a celebrar 20 anos de carnaval. Portanto, este é o nosso 10º ano do carnaval. Portanto, é fácil, é bom. Boa sorte. De coreografia e esta fábrica de sonhos. Os dourados dos Hot Dancers. Fábrica de sonhos, porque as noites na Madeira, dizem eles, são mágicas. A música não é original, esta música é bem conhecida, chama-se Witch Doctor, que é, pertence ao grupo chamado os Cartoons. E vamos lá ouvir outra vez. E isto vai começar tudo a mexer outra vez. Vem então a primeira aula. A primeira aula são os coelhos, normalmente saem da cartola. Já vão reparar como eles estão bem engraçados, os pequeninos. Ora, aí estão eles. Cor de rosa, umas cenouras da cor da cenoura, cor de laranja. Uns cinzentos. Esta é a primeira aula da fábrica de sonhos. A truque da aula dos coelhos. Aqueles que costumam saltar das cartolas, logo atrás, já vêm alguns um pouco mais velhos. Vão trazer depois umas cartas de diversos baralhos. Fábrica de sonhos. Porque as noites da Madeira são mágicas, como estão a ver. Uma coreografia ensaiada por alguns dos grupos do Hot Dancer, alguns elementos, perdão. Os coelhos que saem da cartola, os palhaços que sempre foram um apanágio deste grupo, sempre foram dominantes, são os palhaços brincalhões e bem dispostos.